Alves é uma cidade alentejana que fica junto à fronteira com a Espanha e que, pela sua posição estratégica defensiva, deixou um extenso histórico no seu traçado urbano. Elvas, durante a Idade Média, foi uma das 6 cidades mais populosas de Portugal. A influência de árabes e judeus, com a existência de mesquitas e sinagogas, deu-lhe essa importância. Durante a ocupação árabe, a partir de 714 e durante mais de 500 anos, Elvas vai crescer a partir do seu primitivo núcleo, no alto do morro, onde é construído o seu castelo e uma primeira muralha urbana. Entretanto, a cidade cresce para fora dessa primeira muralha e é construída uma segunda linha de muralha, e a cidade fica organizada em 2 zonas, Alcáçova e a Medina. Mais tarde, já no século XIV, é construída uma terceira muralha, que foi reutilizada quando da construção da atual fortaleza do século XVII. Esta última fortaleza é construída entre 1643-59, é projetada pelo jesuíta holandês João Cosmander, com um traçado abaluartado, e segue as principais características da escola holandesa de fortificações. Elvas está considerada a cidade mais fortificada da Europa e tem o maior conjunto de fortificações abaluartadas do mundo. Tem um perímetro que vai dos 8 aos 10 km. Esta fortaleza de Elvas tem 7 baluartes e 4 meios baluartes ligados por muralhas. O acesso à cidade é feito por 3 portas duplas, a da Olivença, a de São Vicente e a da Esquina. Esta será a porta mais importante a visitar porque, na envolvente, tem vários edifícios relevantes na história da cidade. A capela que aqui vemos sobre a porta da esquina foi construída para pedir proteção para a fortificação e está dedicada à Nossa Senhora da Conceição. A necessidade de albergar as tropas permanentes obrigou a construir vários quartéis distribuídos pela cidade. Estes quartéis de artilharia foram os primeiros a serem construídos. O facto de estarem integrados na muralha tinham fracas condições de habitabilidade e este tipo de solução não foi repetida. Cada um dos vãos acede a compartimentos individualizados. Aqui podemos ver a cobertura da cisterna e, mais ao fundo, a cobertura do quartel de artilharia. A grande cisterna de Elvas foi construída em 1650 pelo engenheiro militar francês Nicolau de Langres para abastecer a cidade de água a partir do aqueduto da Moreira. Desde a época da ocupação árabe, Elvas era abastecida pelo Poço de Alcalá, que se situava perto do antigo Paço Episcopal,
No entanto, a partir do século XV, devido ao aumento da população, o poço torna-se insuficiente para abastecer de água à cidade. As obras de conservação no poço medieval não resolveram o problema de abastecimento de água e então decidiram construir um aqueduto que trouxesse a água desde os arrabaldes, no local da Amoreira, até ao centro da cidade. Em 1537, Dom João III incumbe o arquiteto Francisco da Ruda para projetar o novo aqueduto de Elvas. Ele vai ser construído entre 1537 e 1622 com alguma dificuldade. Na sua fase final, pela altura necessária para que ele entrasse na cidade, ele teve que ser alteado. Em 1622, essa água chega inicialmente à Fonte da Misericórdia. Mas a partir de 1640, com a Guerra da Restauração, faz-se necessário criar uma certa autonomia de abastecimento de água e é construída então a grande cisterna da muralha. A fonte de Santa Mónica foi adquirida ao Bispado de Coimbra para celebrar o aniversário do Aqueduto da Moreira. Neste lugar existia uma antiga capela de São Francisco. O espaço urbano no interior da primeira muralha islâmica é a chamada Alcáçova ou Cidadela, e que nesse tempo tinha a sua mesquita, onde hoje se encontra a atual igreja de Santa Maria de Alcáçova. Nesta primeira muralha islâmica restam duas portas, a porta do templo e a porta do miradeiro. No ponto mais elevado da cidade, o Castelo de Elvas é uma fortificação islâmica, reconstruída nos séculos XIII e XIV, tomando só no século XVI o aspecto atual. Esta é a porta do templo, um dos principais acessos ao bairro de Alcáçova. O seu nome vem da participação dos cavaleiros templários na conquista de Elvas no século XIII. O arco que vemos é uma construção romântica do século XIX, que emoldura a porta original que está escondida à direita entre as torres. A porta islâmica é em cotovelo e tem dois arcos em ferradura, com alfis.
Igreja de Santa Maria de Alcáçoa foi construída em 1230, no local da mesquita principal de Elvas. As transformações desta igreja, ao longo dos séculos, foram tapando os vestígios árabes. Da mesquita original, resta o mihrab, orientado para sul, para Meca, que foi entaipado, provavelmente durante o século XVI. Saindo do lar da igreja, na direção do castelo, vamos percorrer uma das ruas que manteve melhor a traça islâmica. A Rua das Beatas tem uma largura irregular e, na parte mais estreita, ela tem menos de 2,40 m. No fim da Rua das Beatas, viramos à direita e estamos na Rua das Flores, desta vez com uma largura mínima de 1,5 m. Esta rua leva-nos a uma antiga porta da primeira muralha islâmica, a Porta ou Arco do Miradeiro. Nesta primeira muralha islâmica ficaram alguns troços visíveis nas suas portas do miradeiro e do templo e alguns troços não visíveis, como alguns torreões que ficaram adossados a algumas das suas casas. No século XII, a cidade já saía das muralhas, levando à construção de uma segunda muralha, em Taipa, durante o domínio do Emirado de Badajoz, da qual restam vários troços, alguns torreões e antigas portas. Na parte mais baixa de Elvas,
De cima podemos ver troços dessa muralha e alguns torreões, e o mais curioso é o campanário da Igreja de São Pedro ter pertencido a esta segunda muralha islâmica. Mais acima podemos ver a Torre da Porta Nova, também conhecida por Arco da Encarnação, por guardar um nicho com a imagem de Nossa Senhora da Encarnação. Na parte oeste de Elvas, esta segunda muralha islâmica deixou também os seus vestígios, que do ar se tornam visíveis e que estão integrados na parte monumental do centro histórico. E neste centro histórico temos a Praça da República, que a meu ver tem ainda mais encanto que a Praça do Giraldo em Évora, pela relação entre as suas dimensões e a qualidade dos edifícios monumentais que fazem parte dela. E, por falar em monumentos, estou a falar do Ex Libris da cidade, do edifício dos antigos passos de concelho do século XVI, foi construído integrando a segunda muralha islâmica e uma das suas principais portas, a Porta e Arco de Santiago. Do lado oposto desta praça fica a Igreja de Nossa Senhora da Assunção, construída entre 1517 e 1550, durante o período manuelino. O autor Francisco da Ruda é o mesmo que projetou o edifício dos antigos passos de concelho e o aqueduto das Amoreiras. Esta igreja foi considerada o primeiro protótipo de igreja de fachada-torre, cuja solução viria a ser exportada para Goa e usada noutras igrejas no continente. Atrás da igreja de Nossa Senhora da Assunção fica a Igreja das Dominicas, construída sobre uma antiga igreja da Ordem Templária, Santa Maria Madalena,
Talvez por esse motivo tenha uma planta centralizada e de forma octogonal. Destacam-se no exterior o portal renascentista e no interior o seu revestimento de azulejos do século XVII, a capela maior quinhentista e as capelas laterais com talha dourada do século XVII. O convento de São Domingos foi fundado e construído durante o último terço do século XIII, no local onde existia a ermida de Nossa Senhora dos Mártires. A sua fachada já é do século XVII, maneirista, e nada tem a ver com o seu estilo de raiz, que é o gótico mendicante com transepto saliente. A conclusão da sua obra só aconteceu no final do século XV. Aqui em São Domingos funcionava não só um convento, mas também uma albergaria e um hospício, que foi demolido durante a Guerra da Restauração porque esta parte do convento coincidia com a construção do novo lance de muralhas. Aqui podemos ver a qualidade da sua ábside, com grandes janelões verticais intercalados com contrafortes. Aqui estamos a ver o convento de São João de Deus. Foi um antigo hospital militar. Em finais de 1641, D. João IV ordenou a construção de hospitais militares nas principais praças de fronteira, entre as quais Elvas. Os militares eram socorridos pelos religiosos da Ordem de São João de Deus. O hospital ocupava uma parte do convento.